controle remoto ou automação, tá? Então aqui, aquele sisteminha de contaminação de gases que eu te falei, tá? Ele fica ali embaixo monitorando, então a gente coloca aqui para mostrar para o cliente. Então eu vou simular uma vazão de gás, tá? Ó, como ela desligou, ó, ela vai ficar pitando enquanto tiver gás. Ó, tirei, parou, de novo. Entendeu? Ó, liguei. Ó, desligou. Agora eu vou ligar de novo. Vou mostrar outra situação. Ali dentro eu tenho uma chama piloto e aqui eu tenho uma LED que fica lendo a chama piloto. Ó, caso a LED não leia a chama piloto, ela vai desligar o aparelho.